Ó, pra lá, mandar pra lá o teimoso lá, ó. Ó pra lá. Que não ouve conselho, ouve coitado. Que não ouve. É sério, não tô muito bom, não. Vai pra onde, Edinaldo? Rapaz, mais uma vez vou dizer, calma. Mais uma vez vou dizer. Não é querendo o seu mal. Mas eu falei o quê? Amanhã eu vou mostrar como você vai estar. Não é querendo pra ir. Você me jogou praga, rapaz. Me jogou praga. Peraí. Tá doendo, meu filho. Tô magoado. Ô, galera. Peraí, rapaz. Calma aí. Ô, galera. Sabe o que foi fruto disso aí? Ele, na teimosia dele, rolou aqui a tradicional arrastão que tem aqui do nosso bairro pro Rio Vermelho. Sim, eu fui mesmo. O joelho tava 100% recuperado? Não tava, pô. Mas tu não tava. Você tem que aprender, velho. Eu vi conselho. A tua praga pegou. Você é o maldoso. Eu sou o maldoso? É o maldoso que você jogou praga em mim, cacilo. Jamais vou jogar praga em você. Pelo contrário. Pelo contrário, tá gravado. Eu falando com você, não, segura a onda. Segura a onda, você aí, na sua teimosia lá quebrando. Quebrando e amassando. Eu não aguento, não. Você é quiabo duro. Eu sou o quê? Ó, me chama de quiabo duro. Ah, você sabia? Você sabia que quiabo duro era meu apelido na capoeira? Era, não, é até hoje. Você não sabe dançar, não sabe nada. Aí você perde a mão. Não, mas só que, ó, era quiabo duro, mas eu tenho uma junta boa, vó. Ó, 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 rapaz, você não aguenta mais nada, rapaz. Rapaz, rapaz. Ô, não, ó. Pega a visão, irmão. Nossa, tem que aprender. Ó, papo reto. Fale, velho, logo. Calma. Fale que eu tô com pressa. Mas você sabe, mas calma, eu não vou falar pra não. Ô, rapaz, pera aí, deixa eu falar, rapaz. Ô, não, pera aí. Rapaz, irmão. Rapaz, galera. Não vai entrar, não? Pera aí, rapidinho. Fale, deixa eu falar com você, pai. Fale. Ó, papo reto, não. Fale. Calma, rapaz. Eu não tô com pai, calma, rapaz. Calma. Ó, vou fechar aqui, pai. Eu tô fechando aqui, pai. Deixa eu falar com você, pô, sério. Ó, calma. Fale, velho. Calma, velho. Calma. Fale, irmão, não, velho. Pô, velho. Fale. Irmão, é sério, pô. Rapaz, você tem que parar de ser teimoso, velho. Olha aí, você quer falar? Você tem 60 anos, não é 60 dias, nem 60 meses, parece não. Parece que eu tenho 20. Não parece. Ah! Você cabeça de bagre. Oh. Irmão, ouça meu, ouça conselho. Não foi só eu, não. Várias pessoas. Não, pra que isso? Pra que você empolgar assim? Você subindo, você subindo, você descendo. Ó, é sério, irmão. Aprenda a ouvir conselho, pô. Quantas pessoas te falou? Não, calma. Se acabou, velho. Segura. Pronto. Vai chegar carnaval agora aqui, apesar que aqui já tá carnaval, né? Sim, todo mundo já sabe já. Valeu a pena você ter quebrado lá no arrastão e agora tá aí. Bom, galera. Comendo de dor. Não, valeu a pena. Não valeu a pena mesmo, né? Ah, acabou. Pronto, aqui eu tô. Agora aqui. Se você me ouvisse. Dale, vai comigo! Brincadeira. Se você me ouvisse, você não estaria assim, podia curtir, pô, tava melhorando. Sim, velho. Vai pro assim. Qual o conselho que você dá, Gui, ó? Carnaval tem um bocado de teimoso assim, ó. Que se arrasa, não ouve conselho de pai e de mãe. Não ouve conselho de amigo. E aí se arrasa, carnaval Sim. tá chegando. Pronto, um conselho Sim, agora. Sim, mas fale, pai. Calma, pô, não tô encostado, não. Vem cá, por que tá nervoso assim? Para ficar com, eu tô. E tá ruim. E aí tem que tomar remédio, o remédio não faz defeito, que fica com a malvada na mão. Aí não tem jeito, pô. Fica sem beber um dia, tomando inflamação. Ai, ai, poxa! Ai. Calma, pô, tá de boa. Calma, ele. Ai, pegar você. Não. Então você tem um conselho aí. Para os teimosos que vai sair no carnaval, nas festas que tá rolando agora. E aí se dá mal. Não, galera, na moral. Se você tá sentindo dor, entendeu, pai? Tá sentindo dor no caneco, dor no joelho, dor ali, dor aqui. Evite ir mesmo, acabou. Porque ele empurra, é um encorte, é um rala. É! E você não tá preparado, você tá ali com a mão, todo o capenga. Entendeu, pai? Carnaval aqui em Salvador tem um ano todo. E tem vários dias. Fica seguro dois dias, três então, dias. Segure. Estamos chorando. Vai pro camarote. Pronto. Aê. Vai pro camarote. E esse, eu espero que você. Entendeu? Não vá, não se joga, não sabe o que, pai? Que aí, que não vale a pena. É. Eu espero que você ouça o seu próprio conselho. Viu? Já usei. Pronto. Já usei. Pronto, aí, pronto. Então, agora eu passei minha pomadinha aqui no meu joelho. Pomadinha? Ficar na minha quietinho e pronto. Ô, Glória. Acabou. Que Deus te ouça. Obrigado e tchau. Na paz. Tchau. Na paz, tchau. Você tava indo pra lá, não vai mais não? Ih, você bora que não, eu, pra... eu não vou pagar uma pra você, porque... Ai, peraí. Porque você não tá podendo beber. Eu não quero nem pedir nada. Tchau, Edinaldo, tal. Edinaldo, não, do canal. Não, do canal. Não, calma. Tchau.
Tá pensando que cachaça é água, não, do canal? Misericórdia! Larga essa malvada!